Bom dia. Bom dia. Bom dia. Nossa aula hoje vai ser assim. Nós vamos começar com uma dinâmica, tá? Ela, na verdade, eu vou deixar essa dinâmica. Vou começar já com a nossa apostila, tá? Na página 2, nós vamos falar sobre. Perfeito, parabéns. Não posso abraçar, mas ó, na apostila. Sobre a profundeza das catacumbas, tá? É, chegou no período romano, né, lá nos primeiros, os cristãos eles eram perseguidos, não podia. Eles usavam essas catacumbas para fazer suas orações, né? Para fazer mensagens, né, religiosas, porque antigamente era proibido qualquer manifesto fora daquilo que todos acreditavam. E aí a gente vai falar o que, que eles faziam dentro dessas catacumbas. O que eles colocavam lá, os cristãos? E a gente vai ver que eles eram tipo um cemitério, onde colocavam seus corpos. Eles acreditavam que daquela forma que deveria ser enterrado, daquela forma que deveria ser sepultado os mortos. E dentro dele, dessas catacumbas, eles deixavam mensagem, e essa não era, ela tinha que ser decifrada, tá? E como eles usavam? Eles usavam símbolos. Cada símbolo representava uma mensagem. Então, mesmo quem entrasse ali, que não fosse da religião, não conseguiria decifrar essas mensagens. E hoje nós vamos trazer algumas, tá? Eu falo para vocês que no momento em que eu for mostrar as imagens, eu vou virar o computador para que os outros possam também observar, tá? A pauta vocês já copiaram e a gente vai começar já com, na página 22, nós temos aí a representação de um palácio público lá na Itália. O que, que vocês irão fazer? Primeiro, vocês vão copiar a número 1 e a número 2. A pergunta é a seguinte. Castelos, bruxas, céu e inferno. Do que você se lembra quando lê essas palavras? Ô, Pro, não tem como aumentar mais um pouco a tela? O quê? Bruxas, princesa, céu, inferno. O que você lembra? Ah, tem um. Tá enxergando? Oi? Tem como aumentar só um pouquinho a tela? Tá bem fininho. Né? Inferno. Tem como você aumentar aqui, tem como você dar zoom na tela. Eu tô no computador. É, você pode dar zoom aí. Pessoal, professora, mas quem tá no computador não consegue dar zoom. Só um pouquinho, já dei. Já foi. Oi? Fran, você mudou de slide. Mas é esse daí. Agora, não tá aí vou... copiar e responder? Tava no da pauta. Está? Ah, tá. Pessoal, vocês têm que ter paciência. Essa aparece para mim e para vocês não. Aí vai devagarzinho, tá bom? Vai do computador. Vai do computador, vai da internet.
Então, aí, vocês já ouviram trabalhar com esses elementos? Sim e qual? Se sim, quais? Qual é uma história aí que vocês já ouviram? Que tem algum deles? Castelo? Tá? Então, vocês vão escrever para mim. Professora, outra coisa que está muito relacionada é vocês falar para você entender que você tem uma aula antiga. Principal da amizade. Dança na casa. Só pesquisa. Dança na casa. Página 2. Copie e responde. Matheus, você já copiou e respondeu? O que é para fazer? Pessoal, está me ouvindo aí? Sim. Essa, deixa eu falar uma coisa para vocês. Esse slide que eu estou mostrando para vocês, vocês têm ele aí no livro, tá? É só copiar do livro e responder. Eu vou deixar ele em tela menor, porque se eu coloco na tela maior, eu vou voltar aqui para falar com vocês. Então, eu vou pedir para que vocês dê zoom aí, vê se aumenta e enxerga. Depois vocês me falam se estão ou não. Quem está com dificuldade de enxergar, me manda no privado, que eu tiro foto e mando para vocês. Ok? Professor, eu entendi que seu áudio fica travando. Acabei. A Pro vai fazer assim. Vou deixar ele com slide no normal pequeno. Porque senão, se eu deixar na tela grande, eu não consigo voltar para falar com vocês. Qualquer dúvida, tem na apostila as perguntas. Copia. Quem está sem a apostila ainda e não estiver enxergando, dá zoom. Mesmo assim, se não estiver conseguindo aumentá-la, vocês pedem para mim aqui, mandem no privado, que eu tiro foto e mando para vocês. Envio para vocês o que é para copiar. Mas eu creio que dá sim para enxergar, tá? Entenderam agora? Sétimo ano, desculpa. Estão me ouvindo? Sim. Oi, professora. Ok, então. Somos três já agora, somos crescidos, somos sétimo ano. Está me ouvindo? Sim. Sim. O áudio está chegando atrasado para mim, para vocês também? Não. Para mim está chegando. Depois estou aqui.
Bem, vocês já copiaram? Já. Daí de casa, já copiaram? Vocês já copiaram, pessoal? Estão me ouvindo? Sim. Sim, já copiei. Eu já copiei. Já terminaram de copiar? Eu já copiei. Então tá. Tá. Na primeira página aí, eu acho que aqui vocês terminaram copiaram. Copiaram também? Já copiaram? Então, rapidinho, vou dar aí 5 minutinhos. Pessoal, é o seguinte, ó, nas profundezas da catacumba, está lá na primeira página, nós temos um espaço aí, público do efeito do bom governo da cidade. O Lorenzetti, ele quis mostrar aí, né, retratou os edifícios e castelos e os habitantes. Observem esse desenho da primeira página aí, tá? É lá de Siena, na Itália. Professora, não tem apostila. E esse período, só eu esqueci de colocar esse desenho, tá? Mas depois eu mostro para você. É, vou mandar para você. Manda um oi para mim aqui que eu vou enviar para você a foto. E aí, é lá no período medieval, tá, gente? E nesse tempo, a arte, ela era mais voltada à religião, ao cristianismo, tá? Então, a arte, só um pouquinho. Só deixa eu mandar para a Melissa. Observem aí, o que vocês estão observando nessa página aí?
Então, o que, que ele quis retratar? Ele quis retratar o castelo de habitantes da cidade, Siena, na Itália, no período medieval. Estão observando isso aí? Vocês também. Estão vendo pessoas, o castelo, né, o palácio. Então, ele quis todos os habitantes de Siena, na Itália, mas o período que eles estão, que é na Idade Média, medieval. No período medieval. E aí nós temos as perguntas, né? A primeira pergunta ficou assim: castelos, bruxas, céus e infernos. Do que você se lembra quando lê essas palavras? Aí em casa, alguém me responde. O que lembra vocês quando vocês leem essas palavras aí? Bom, eu escrevi de cada uma. Sim. Para mim. Mas qual tipo de filme? Eu. Pode falar vocês em casa aí. Qual é o tipo de filme? Pra mim lembra. Vai lá. Eu lembro de filmes antigos. Também. O que mais? Filme de terror? É, desenhos. Contos de fadas? Castelos, bruxas? É, né? Filmes de princesas. Eu foi o que eu. Né? Pronto, Matheus. E aí, é isso que acontece, né? Só um pouquinho, gente. Filme de princesa. E aí... Exatamente. Princesas, pode ser também. E a outra pergunta tá o quê? Lê para mim, quem pode ler? Vou ler. Você já ouviu alguma história com esse elemento? Se sim, qual? Ou quais, né? Quais são? Ó, o que ele diz? Filmes de terror, contos de fadas, mas lá desenho. Na Idade Média, tá? Desenhos. E aí, o que vocês já assistiram? Fala, Maria. Maria vai falar, Nath, daqui. Vai lá, Nath. O filme? Hércules. Ela falou, né? Que tem lá. Ah, é? O Matheus disse que ele também. E aí, qual os filmes que vocês assistiram? O desenho? Né? Então, são vários aí. E aí, a gente vai para cá. Lá na página 3. Professor, eu aprendi um filme agora. Qual? Chamado Ghost. Assisti com a minha mãe essa noite. Atenção. Espaços culturais, museus e galerias, provavelmente conhecidos, seus conhecidos quando o assunto é exposição de obras de artes visuais. Mas você já imaginou que em algum momento da nossa história as pessoas apreciavam desenhos e pinturas no interior de tumbas? Tá? Nos cemitérios, e que esse mesmo local executavam danças macabras, também chamado de dança da morte. Tá? Então, essa dança, vocês vão fazer a tarefa hoje, vocês pesquisarem sobre ela, e as pessoas, elas começaram, né? Teve uma epidemia, né? Onde as pessoas dançavam, mesmo cansadas, elas escutavam as músicas, era uma multidão e dançavam. Muitas dançavam tanto que caíam exaustos, outras chegavam a morrer de tão cansado, né, exausto. E aí, vocês vão pesquisar para nós e nós vamos falar sobre isso. Credo. Pois é esse contexto sinistro que investigamos ao estudar um pouco do que aconteceu no campo da arte durante a Idade Média. Tá? E aí eu trouxe um texto auxiliar para falar sobre as catacumbas. Nós vamos falar um pouquinho sobre elas, o que acontecia dentro delas, para vocês entenderem melhor, tá? E aí, a tarefa vai ser essa pesquisa, tá? Já tinham perguntado sobre ela, e aí... Só um pouquinho que eu vou atender aqui, tá, gente?
E aí nós vamos, eu trouxe para vocês aí, eu gostaria que vocês prestassem atenção, principalmente aqui, que vocês não estão no slide, tá? Essa é a importância das catacumbas, o texto que eu peguei, para que a gente pudesse falar mais sobre ela, para vocês entenderem um pouco mais a fundo. E depois a gente já vai falar sobre essa comunicação secreta, lembra que a professora falou? Que os cristãos usavam essa comunicação entre eles, para que aqueles que os perseguiam não entendessem e não ficassem sabendo as suas mensagens. Então, cada símbolo tinha um significado. Cada símbolo tinha um significado e uma mensagem que eles mandavam. Vocês estão me ouvindo bem aí? Sim. Professora, eu ia para que alguém lesse, mas esse texto não tem. Então eu vou ler para os meus alunos aqui também ouvir, tá? Oi. Professora, você pode repetir? Eu sabia que tinha pesquisa, só para anotar aqui. A pesquisa? Aham, uhum, só para anotar. Não, eu vou até em slides com isso. Para copiar, tá? Ah, tá. E aí, a importância das catacumbas. Em Roma, existia mais de 60 catacumbas com centenas de quilômetros de galeria e dezenas de milhares de sepulturas. As catacumbas eram simplesmente cemitérios coletivos cristãos, escavados na profundeza do terreno. Os cristãos adotaram a técnica da escavação pré-existência e desenvolveram-se em escala imensa, com uma vasta área de galeria em níveis sobrepostos. Foi a solução para os problemas da sepultura para uma grande comunidade com números sempre crescendo de membros. Ou seja, se você vê que o cristão morria e ali que ele era sepultado. Tá? Explica-se o rápido e enorme desenvolvimento de algumas catacumbas, pelo culto de... Eram assim sepultados, porque os cristãos insistiam em ter a sepultura junto às suas veneráveis sepulturas, a fim de garantirem para si a sua proteção. Então, era o que eles acreditavam, que era a forma correta de ser sepultado. Então, o que eles faziam? Eles iam muitas vezes fora do local da cidade onde moravam e faziam essas catacumbas, tá? Pré-existência. E aí formavam seus túmulos, geralmente de 6 galerias. As catacumbas, pela importância que têm, são hoje visitadas por milhares de peregrinos de todas as partes do mundo, devido ao precioso patrimônio de pinturas, inscrições, esculturas e etc. Elas são consideradas autênticas desde os arquivos da igreja primitiva, tá? A primeira, bem lá no comecinho. Então, é uma coisa, é uma raridade da igreja. É tudo aquilo que eles passaram, e hoje eles estudam, tá? Para saber como que era a percepção de cima dos cristãos. Aí fala lá que documentava os usos e costumes, os ritos, a doutrina cristã, como era então entendida, ensinada e praticada. Então, através desse símbolo, dessas esculturas, dentro de uma tumba, gente, dentro de uma catacumba, ali está toda a história do cristianismo. Tá? Então, assim que a gente sabe como que ele foi, por que ele foi perseguido, o porquê. E aqui eu trouxe para vocês, ela por dentro, ó. Tá? Eu vou mostrar aqui para os alunos aqui da sala. Vou virar o computador, tá? Só um pouquinho. Gente, eu quero que vocês... Deixa, tá? Ô, Alana, pode sentar. Estão vendo? São elas por dentro. É a catacumba por dentro, tá? Professora, ok? Vou voltar. Oi? Aí Nero proíbe, né, o cristianismo, por sua vez, persegue os cristãos que manifestavam sua fé em locais mais afastados. Lembra que eu falei que eles procuravam bem longe da cidade para poder fazer
os seus rituais lá, né, a sua crença, exercer sua crença. Catacumbas são galerias subterrâneas onde eram enterrados mortos e onde os cristãos puderam manifestar a sua fé, desenhando símbolos referentes à vida de Cristo. Igual eu falei para vocês, eles iam fazendo todo, mandavam mensagem através desse símbolo, que é ele que nós vamos trabalhar hoje, tá? Lá na página de vocês, na página 3, olha lá, comunicação secreta. Eu vou pedir para que a Nicole leia para mim essa página aí, tá? Tá. E toda a arte, nesse período, ela era conhecida de arte paleocristã. Ou seja, arte paleocristã significa que a arte o quê? Produzida por quem? Pelos cristãos. Isso aí. Exatamente, tá? Então, eles eram produzidas por ele. Qual que era a arte? Arquitetura, escultura, a pintura, tá? Uhum. Pode ler para mim? Sim. Os servidores de Jesus Cristo, por serem adeptos do monoteísmo, passaram a ser perseguidos pelas autoridades do Império Romano. Por isso, as reuniões ocorriam de forma secreta nas galerias e nos corredores subterrâneos construídos para abrigar os mortos, as catacumbas. O dicionário arte também, Pro? Pode. Tá. Jesus Cristo. Seu nascimento é considerado o ano 1 do calendário cristão. É por isso que usamos as abreviaturas antes de Cristo e depois de Cristo, para indicar fatos que ocorreram antes ou depois do seu nascimento. Exatamente, só um pouquinho. Então ela leu aí, ó. O que que seria monoteísmo? Simples. Eles eram perseguidos porque eles eram adaptados ao mundo. Alguém está falando? Não. Vocês não sabem? É uma religião, uma doutrina de uma religião que eles acreditam somente em uma divindade, que é Jesus Cristo, tá? Então, por isso... Hã? O cristianismo. Tá? Eles acreditam no... O cristão, eles eram da politeísmo porque eles acreditavam somente numa divindade, que é Jesus Cristo. Oi? Rapidinho, não é pra ficar saindo toda hora, não. Oi. Tem outra parte aqui embaixo, nem tinha visto. Sim, tem outra parte, tá? Só tô explicando só. E aí, ela vai ler lá, né? É, nelas eram comum a produção. Olha lá, dentro dessas catacumbas, o que, que é que tinham lá? Lê aí pra mim, Nicole, rapidinho. Nelas era comum a produção de pinturas e desenhos com símbolos da nova religião, por exemplo, o peixe, com o objetivo de homenagear os mortos e também de fortalecer a fé cristã, pregando suas bases para os fiéis. Como muitos não sabiam ler, o desenho era a comunicação mais acessível. Então, aí, o que aconteceu? Naquele tempo, nem todo mundo sabia ler, nem todo mundo, né? Tinha muitas pessoas que não eram alfabetizadas ainda. Então, o que, que eles faziam? Através desse símbolo, facilitava com que as pessoas entendessem. Era uma comunicação até mesmo com aqueles que não sabiam ler. Olha aqui o que ela colocou. Nelas era comum a produção de pinturas e desenhos com símbolos de nova religião. Por exemplo, o peixe, com o objetivo de homenagear os mortos e também fortalecer a fé cristã, pregando suas bases para os fiéis. Como muitos não sabiam ler, o desenho era a comunicação mais acessível. Então, eles usavam o desenho. Eu vou pedir para que o Galão leia para mim aí, ó, saiba mais. Embaixo, na página 3, aí mesmo, na página 3. Saiba mais.
Jesus Cristo de Deus, Filho Salvador. Então, esse símbolo aqui significava isso, né, Mateus? Eu vou passar. Jesus Cristo de Deus, Filho do Salvador. E aí, lá na página 4, os mitos gregos romanos nas apresentações artísticas deram lugar às histórias bíblicas, produzidas por pessoas comuns. As pinturas na catacumba não tinham o objetivo de ser fiéis à realidade, de transmitir uma mensagem religiosa. E por que esses símbolos eram tão importantes para eles? Exatamente, porque todos, mesmo aqueles que não eram alfabetizados, eles conseguiram identificar e compreender esse símbolo, tá? Então, era para levar a mensagem religiosa, esse era o objetivo. Na antiguidade, na Idade Média, ainda não existiam pinturas delimitadas pela moldura de um quadro, como costumamos ver atualmente. A única técnica era o afresco, tá? Essa técnica, ela era feita durante, né, a parede úmida, e aí eles faziam, porque era úmido, então eles desenhavam. Então não tinha quadro, não tinha nada. É bem lá no tempo mesmo, bem no primitivo. Deixa eu ver. Vocês estão me escutando aí? Estão, né? Tá. E aí era realizada, né? O apreço, que é realizado com poucas irregularidades pinceladas, praticada diretamente em superfície rochosa e em paredes. Elas estavam úmidas. Eu vou pedir para que o Matheus Moraes leia para mim aí o texto a seguir e explica como são usados a fresco. Leia e depois responda as questões propostas. Tá? Então, vocês vão ler esse texto? Sim. Organize as ideias. Lê para mim aí, Matheus. Tá. A cor da dele é o giz. A preço que ele tinha que a mais dentro, porque uma vez seca, a massa, a pintura se incorpora ao minuto, tornando-se a parte importante dele, dando técnicas às figuras várias, com a médica, com a pintura, a ligação, além disso, com o variado a ele. Esta linha, para a disputa da camada de texto, é colocada a volta do mundo da cima de uma área, ou uma área já deve ser entrada e habitada futuramente. Por isso, se você observar uma texto coberta, pode colocar os quatro pedaços em que o texto fica acreditado. Exatamente. Então, aí, o que vocês vão fazer? Lá na página, atividades, copiar e responder no caderno. Lá na página 4, tem 3 perguntas para vocês copiarem e eu quero que vocês respondam. Eu vou dar aí para vocês 10 minutinhos para copiarem e para vocês responderem. Melissa? Melissa? Já mandei para você. Eu vi. Próximo. Copiam, se puder deixar na tela, vai ser divino. Não, mas você tem ele aí, não tem? Você tá com a apostila, Nicole?
Professora, se você quiser tirar foto em segurar. Pé, porque assim então, fica difícil, eu, né? Eu vou parar aqui o compartilhamento, tá, Nicole? Professora, você tira foto Oi. Assim, acho que é difícil de ler. É só você virar. Você tá de celular? Não. Ah, está no computador. Vou arrumar para você. Tô. Vamos copiando aí, qualquer coisa vocês me chamam, tá? Aí. Professor. Oi, Melissa. Essas perguntas dá para pesquisar na apostila, a resposta? Exatamente. É, tá lá em cima. No texto. É... Copia, que aí eu coloco o texto de novo para você ler, tá? Uhum. Entendeu? Quantas linhas pulou, mais ou menos? Pula 3 em cada. Tá bom. Isso que eu ia falar, eu usei só 2 e a outra uma de espaço. Rapidinho. Pronto? Eu vou compartilhar de novo aqui para eu colocar o texto para quem não está sem apostila ainda, tá? Todos da apostila. Thank you.
Conseguiram responder? A última. Pessoal, terminaram? Não. Então, eu preciso fazer a correção para a gente já passar para a atividade. A próxima atividade. Professora, recebi o texto agora, peraí. Mas ele estava aparecendo na minha slide, né? Estava compartilhado. A todo momento.
Pessoal, vamos lá então. Ó, essa atividade aí a gente vai fazer no próximo. Tá? Então a gente vai, senão não vai dar tempo. Vou passar para outra atividade. Essa atividade é a prática. Eu quero que vocês façam no caderno. Eu trouxe para vocês. Quando vocês copiam aqui, vou pôr o slide, aqui eles já estão copiando. E aí eu quero que vocês copiem aí. Só um pouquinho, deixa eu achar. Professor, o Thiago levantou a mão. Não, eu cliquei sem querer aqui. Ah. Ah, caiu de novo. A professora morreu. Uhul, vamos ficar parados olhando pra tela com cara de paisagem. Vamos ver. Aguardei a conexão retornar. É porque aqui perto da escola vai cair um pé d'água de chuva, tá trovejando. É verdade, o céu tá bem preto. Aham, tô aproveitando, a gente mora próximo da escola. Provavelmente lá também tá. Ah. É, a gente não mora tão perto assim, há uns 5 minutos. Pra mim não é tão perto. Eu vi, Renan, eu vi. Tudo bom, botou uma foto de quem sentada ali, é uma mulher. É a mãe dele, então, no sofá. Acredito que seja. É. A palavra capitão. Leva de pelo de Levi. Levi não fica pesado. O pesado fica Levi. Ele vai pegar o hamster. A hamster no caminho. Tu já deu um nome pra ela? Não. O meu nome favorito de hamster é Lux. Eu acho que combina muito, não sei por quê. Quê? Lux. Nossa, nome estranho mesmo. Eu sei lá. Vamos pesquisar. Eu só lembro de quando eu era pequena. Nomes para hamster. Eu vou pesquisar, peraí. Pera aí, moço, vou tentar aqui. Bom, nossa, apareceu um nome muito bonito aqui. Nossa, tem muitos nomes. Vamos lá. Alberta, Anne, Ami, Anne, Anitta, Ali, Areia, Amarelinha, Baby, Bag, Barbie, aí, Bel, Belinha. Eu tô compartilhando a tela. Bochecha, Bola, Brinda, Prota, Tati, Tandy, Karine, Camila, Tandy, estamos pesquisando nomes para a Rami. Mano, o que que tá acontecendo? Então, pesquisando nomes para a Rami do Yudi. Olha ela lá, na mão dele. Peraí. Stuart Little, uau. Wow. Mini, tudo bom. Bianca, não, Bernardo, Stuart Little. Feminino, senão não vai parecer só de homem, de hamster masculino. Eu entendi a referência do Stuart Little. Alberto? Coitadinha do hamster. O hamster ali na mão dele. Bota Alberto. Não, e essa daqui?
E esse daqui, ó, é, como que é? Cadê o que eu li agora? Bibi, check. Check, você não tem noção, check. Cuidado do meu hamster, check. Fiona. Sim. Ah, tá, tadinho. Dakota. O bom que ele fica muito. Dondoca. Dondoca. Fafá. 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 Fafá, fifada. Fifi. Vai aparecer uns 200 nomes, hein? Aí nós vamos ver, a professora já entrou aqui, né? Tá olhando o nome de hamster. É verdade. Bota Lola ou Luna. Pronto, vai ser Lola. O nome da hamster dele muito medo. Hamster. É, hamster. Eu vou parar aqui que eu tô com medo da professora entrar. A gente tá vendo o nome de hamster. Não, a professora aí tem que falar Alberta, Fifi, Fiona, Dakota. Ai, cara. Tadinha dela. Amanhã vocês estão sozinhos na aula online. Eu não vou estar aqui. Por quê? Eu vou voltar pra presencial. Oh. Bota a Lola, eu acho que combina. Lola legal. Lola ou sei lá. Deixa eu ver. Esqueci outro. O que a professora mandou no grupo, gente? Gente, nem vi que a ela falou, aguarda a conexão voltar. Aí, os guris da sala fazem a prática e nós ficamos aqui. Eu já terminei. Eu vou assistir meu vídeo de pessoas mastigando. Que? SMR. Que doido! Não, não, sério, eu tava assistindo. Peraí, eu vou mostrar aqui que eu tava assistindo. Aí a professora. Eu gosto de cabeça de pessoas compartilhando mastigando. Mano, não sei se tá lindo. Obrigada pelo meu dia. Não, a menina que andava na cidade. Meu Deus, que é Samara Sanai, que me mostrou de nada. Vai pro Nayar Sim, gente, é meu filho. Fecha isso, mano. É um cara fritando. Deu vontade de comer. Coisas nos Cheetos. Aham, né? Ei, mano, só pra me dar fome. Eu vou tirar uma foto dessa sala, meu Deus. Eu vou tirar uma foto dessa sala. Eu necessito. Pra quê? Porque eu necessito tirar uma foto. Ah, do nada. Ah, lê minha página 4 e não vou ler coisa nenhuma. Eu vou ver meu vídeo de pessoas não chegando. Eu já vi minha página 4. Minha preguiça é maior que isso ainda. Eu não vou ler nada, não tenho apostila. Ah, eu leio a página 4 e a 5. Vou ler nada. Ah, você vai ler? Não tem aula de sócio emocional, mano. Sério. Você vai ler? Você tem certeza que vai ler? Mano, é só texto. É só texto. Não, eu só vou ver aqui. Eu só vou ver pessoas fritando coisa. Olha, ele tá fritando um negócio que eu nem sei o que é. Banana. Parece banana. Não, não é não. É um negócio japonês. É requeijão. Requeijão. Você cortou seu fone de novo? Que merda que é essa? Você tá vendo a CMR? Qual o seu problema, véi? Não faço ideia. É Melissa. É requeijão. Ah, mano, na moral, às vezes é CMR, que bosta. Ai, mas o negócio que eu não sei o que é, requeijão. E a aula tá gravando, sabia? Te abordando, a CMR te abordando com um policial. Ô, Mel, nós tá assistindo o negócio fritando e a aula gravando. É verdade. Ai, eu não vou explodir de tanto rir, é requeijão, velho. Ele tá fritando ovo redondinho. Ai, eu já vi a cara de 5 anos, a professora pediu. A Ana Carolina, o Renan e a Maria Eduarda. Meu Deus, que povo bom. É verdade. Acho que não é SMR de pessoas tentando coisas e depois comendo. Tira SMR é ruim. Bom, eu vou colocar ela pra fazer miojo. Tá fazendo miojo, uai. Nunca fiz um miojo. Fiz alguma coisa que presta, Melissa? Não. Miojo! Ele vai comer. Não.
Ah, esse troço do que fica me recomendando. Eu prefiro assistir. Peraí, deixa eu tirar esse negócio aqui. Só tira assim. Ataque on Titan. Ataque on Titan. Sei lá. Peraí, deixa eu ir no negócio de... Coloca o de abordando com o policial, velho. Muito bom isso aí. Você acredita que eu assisti Big Mouth inteiro? Não, é ruim. Pera, vamos ver o vídeo que presta. Sei lá. Big Mouth. Não sei, mas eu tenho que ter o filme. Vamos assistir, tá bom, vamos assistir no dia de adivinhar o filme com emoji. Caraca, tem luz. Vai ser melhor que esse negócio aí. Sou anime, velho. Eu vou no seu de carro seu. Ô, bora assistir vídeo ajeitando o filme de emoji? Mel, para de compartilhar aí, que eu vou compartilhar. Não. Eu não quero assistir esse negócio aí. É que eu vou compartilhar pra assistir filme ajeitando com emoji. Não, a voz do silêncio de é muito pesada, mas é bom. Parece Death Note. Mano, o que você tá fazendo aqui? Ah, não, eu tô em prêmio, eu quero anime. Que anime? Eita, Frio, o que é isso? Anime é o caramba. Não, nem vem. Anime não presta. É, anime não presta, Rodrigo Taquinho. Pedido. Deixa eu compartilhar. Mesmo que o meu vídeo é um bosta, mas a gente vai compartilhar uma coisa que presta no anime. Vai dar ruim isso daí. Caraca, mas que saco! É sempre esse troço. Quer saber? Para de compartilhar, vamos só conversar, porque isso daí foi verdade. Eu posso... Vamos ver o que tem aqui pra ver. Não, para de compartilhar, crescendo meu. Com... Tá gravando, ah, não. Né? Caraca. Eu não sei botar no modo negro no computador. Configurações. Caraca, tudo bom, moço? Tem uma boneca despedaçada. Do nada. Meu Deus. Cirurgia reborn, né? Renascimento. Do nada. Renascimento. Só tem coisa de pessoas comendo e sei lá. Olha, meu Deus, olha o vídeo ali. O quê? Bora ver meme em imagem. Vou assistir Ted, que é cristão. Aqui é cristão, vou assistir Ted. Ah, mano, na moral, essa bosta não, velho. Goiaba, né? É memes e imagens. Coloca um Suol Memes Compilation. Coloca um Suol Memes Compilation. É muito, né? Peraí, deixa eu compartilhar o som. Um Suol Memes Compilation. Personagem de anime usando óculos. Mas o som já tá saindo. Tá? Ah, tá. Normal. Isso, vamos conversar. Vamos ver se te poxa também. Vamos conversar, porque vídeo vai dar ruim. A aula tá sendo gravada. É um lago? Olha a situação, não é verdade. O quê? É um lago ou um muro? O que que é isso? Quer saber? Eu vou fechar isso. Eu não vou ler nada. Ô, meu, eu te mostrei meu caderno de arte aquele dia na chamada? Não, o que tu quer mostrar seu caderno, velho? Né? Eu tô usando o mesmo material. Eu tô usando o mesmo caderno. Eu não sei do quê. Tô usando o mesmo caderno. De arte de panda. O meu é de... Um rame! Um hammert! Um hammert! O de inglês é de gato. O de inglês é de flamingo, gente. Eu adoro. Hammert! Um hammert! What? É, ele tem um hamster. Hammer tinha uma espécie mal... Ele morde... Espécie mais avançada de todos os tempos. Ele morde o dedo da gente. Sim, olha o tamanho do dente. A gata brota com o gato ali do nada. Ai. O gato morde a cara dela e ela vai ver. Hammer. Ele fica olhando pra cima. Ele não gosta de olhar. Ele está rejeitando vocês. Olha, ela se escondeu dentro do... Ela é quem, minha filha? Tem que dar um nome pra ela. Minha filha. Oh, eu tinha visto lá uma gaiola, pô. É que eu tinha um hammer antes. Velho, tinha uma gaiola que era um labirinto, literalmente.
Era muito não, grande, você não tem noção. R$200 R$200 É muito grande. Não entendi nada. É... Vamos dar o nome de Lola pra essa host dele. Lola, fica bonito, Lola. De nada, abraça a mão. Ela vai morder teu dedo, cara. Põe o nome dele de Felca? É mulher. Não é ele, é mulher. Ah. Meu Deus, ele derrubou. Não vai ter uma rolinha também. Não, ela que caiu, não consegue virar mais. Não vai entrar na rolinha. A professora caiu, eu tô aqui falando com a minha Hammer também. Olha meu gato, ele quer me matar, olha pra mim. Toda vez que ele olha pra você... Desvira ela, coitadinha. Tá doido? Solta ele, ele vai te morder. Não! Tô vendo a Melissa levar uma patada na cara. Tem vez que ele conversa, velho. Sério, tem vez que ele conversa, ele tá lá sentado e você fala, oi, ele. Não! Ai, tem que desenhar. Eu quero pegar esse Hammett. Deixa eu pegar. Cara, a professora mandou pra desenhar os símbolos. Ah, ó, vamos desenhar. Eu vou desenhar coisa nenhuma. É atividade prática, garota. É, bora desenhar. Mas vamos ficar na reunião. Vamos desenhar na reunião, porque nós é desse. Bora! Agora você tá olhando pra minha TV. Vocês querem meu desenho? Peraí, eu vou buscar o desenho. Tá aqui. Vai, beijar. Caraca, que céu preto. Guilherme. Que? Voltei com o meu desenho. Peraí, eu já vou sentar. É porque eu vou embora com o fone do ouvido, porque não tem fio. Ai, meu desenho. Sei lá, do nada, eu tava no meio da aula de matemática, eu desenhei. Gente, como que eu vou desenhar um bom pastor? Me fala, como que eu vou desenhar um bom... Eu não tô entendendo o que que eu vou fazer. Tem que desenhar esses símbolos aí que eu vou... É, se eu desenhar isso aí, essa é a... Mano, olha o olho dela, tá muito bugado. Olha o olho desse... Um tá pra cima, o outro não. Eu não sei desenhar o olho. Você desenhou a Eleven, não desenhou? Cadê ela? Desenhei, tá no meu outro caderno. Eu vou ter que ir lá buscar. Ai, como que eu vou desenhar esse bom pastor, gente? Socorro! Eu vou desenhar dois carneiros, duas árvores, duas aves e um cara no meio. Pronto, acabou. Essa é o meu bom pastor. Eu desenho... Ó, essa é a Mabel. Peraí, deixa eu ver. Eu tô fora do negócio. Eu tentei desenhar igual, mas não deu certo. E a Eleven aqui. Ai, eu amo ela, me dá esse desenho. Não. Sim. Ela tá comendo waffle. Onde que o desenho tá? Onde que os símbolos estão, galerinha? Alguém pode me dizer? Os símbolos lá, estão, véio, na foto que a professora mandou. Eu só sei que meu celular caiu e caiu. Ah, a professora mandou uma foto. Tá onde? Ah, verdade, eu vou ver. Ai, rachou meu telefone. É só esse símbolo? Só, esses cinco. Mentira, rachou não, já era rachado, eu acho. O bom pastor é pra desenhar. Ah, cara, os mais difíceis vai ser o bom o pastor pastor e o... Oh. Isso, isso. O único. É só. Peraí, gente, que foto? Onde que ela mandou? Que no pedindo. Grupo ela mandou a foto da atividade prática. Mandou nada, minha filha. Não tem nada aqui. Mandou sim. Mandou sim. Ah, é porque meu celular tá desligado. Deixa eu ligar ele. Deve dar pra ver, não. O celular é um Motorola. O meu bom pastor tá tão gordo. Tá parecendo uma panela. Você tá comendo? Não tá comendo, não. Olha, olha o comercial, galerinha. Olha o comercial, confia. Não, as alunas novas tá absoluta, aí, né? Além da consciência, uma forma... Eu não consigo ligar. Liga mesmo. Após superar... Mas eu vou fazer um boneco de Roblox.
Um boneco de Roblox. Não, faz um boneco de Python, faz um Jimmy Neutron aí. Precisa pintar. Bem, isso, faz... vou desenhar um boneco Precisa. De Roblox. Precisa pintar? Pinta. Sim. E liga essa câmera aí, ó. Pera. Calma aí, eu tô vendo a foto pelo negócio aí. Não tem como eu ver aí, a foto mas... e entrar no Meet, né? Tá bom. Eu vou compartilhar a foto. Deixa eu só o celular ligar. Olha que legal, ele fica falando um monte de imagem. Com... Você vai compartilhar a foto? Você é muito gente boa, compartilha a foto boa, aí pra ajudar nós, meu. É. Compartilha a foto pra ajudar nós. Que deve ficar todo mundo com a câmera aberta se você compartilhar. Eu compartilho, compartilha. Não, peraí, moça. Eu só vou não, espera aí, tá não, gravando. Você vai demorar muito, você vai demorar A aula muito. Tá gravando. Eu sei. Sim, então, mas ela tem que compartilhar pra ajudar a pô. Onde que a Sim, é muito mais fácil. Que burrice, Nicole. Se olha. Raça absoluta, além da consciência, uma forma suprema. Não, ai, socorro. Tem que mandar no privado dela só aí. Depois? Eu acho que tem que, né, minha filha? Nossa, agora começou a chegar as mensagens. Que foi? É só ativar o WhatsApp Web. Eu tô com o WhatsApp Web ativado. Saúde pra mim. Ô, Mel, não estraga a brincadeira não. A hora que eu vou compartilhar, você compartilha. Meninas. Sabe aqui na minha... Eu não quero ver o então. Você vai ficar com essa festa? Tudo bom. Ai, gente, eu não conheço ninguém. Tipo, já fiz uma amizade com uma tal de Laís. Mas aí, eu acabei encontrando uma garota da mesma sala que ela começou a puxar assunto. Chama Gabriela. Ela estudou no meio do campo junto comigo no quarto ano. Ela disse que ia mudar pra novo estilo, só que a Júlia e fez ela não mudou e continuei. Ela foi pro sexto. Júlia e seus pensamentos. Eu tenho amigo lá, cara. A Júlia, ela trava no meio da frente. Eu conheci a Gabriela Rocha, mas ela tinha um lema ali no meio, eu não sabia, né? Nem me toquei. Ela fala mais rápido que eu tô. Que é essa, gente? Tudo bom, minha olha, filha. Olha como ficou o meu pastor, olha. Calma. Que calma, bom pastor. Virar a câmera. Olha o meu bom pastor, olha como ele parece desenhar, uma ovelha desnutrida. Tá bom, tá ótimo. Deixa assim, Mel. Tá ótimo. Tem que desenhar isso tudo? Sendo gravada. Vamos meu começar Deus. Pelo bom pastor. Não, vá um pouquinho mais pro lado. E vá um pouquinho. E não, aí, pronto. Ai. Pô, Gabi, por que você tá fazendo isso? Deixa o negócio parar. Tá parado, uai, tô mexendo pra o acaso. Tá, Melissa, tá parado. Meu Deus, o que tá acontecendo? Não sei. O que é isso? Do nada, a minha tela brotou assim. Você tá apresentando a todos. Oxi. Você está o quê? Apresentando para todos. Não entendo isso, não. Vocês estão no WhatsApp? No Deus, não. Meu Deus. Oi, galerinha. Não, mano. Eu tô fazendo nada. Eita. Acabou de dar um raio, galerinha. Do nada. Cara, o que está acontecendo? Eu sei não, filha. Quem tá aparecendo pra vocês? Melissa e seus ecos. Ecos? Então, pra mim tá parecendo que eu tô aparecendo. Tá aparecendo nada? Mas você não tá aparecendo. Ô, sua burra, tá aparecendo isso? Aê. Tá aparecendo nada. Eu tô compartilhando. Eu tô compartilhando, minha filha. Eu tô compartilhando, aí aparece pra mim, aí deu aparece certo, pra você deu também. Certo, deu certo, deu certo. Tô fazendo um bom pastor aqui do como meu que é o nome desse peixe aí, galerinha? Alguém pode me dizer? Você já desenhou o bom pastor? Ponto final. Sim. Mas o bom pastor tem 5 animais. Ah, eu desenhei?
Mas tem que desenhar mais preguiçoso. Eu não vou desenhar assim. A professora não falou. É, a professora disse que era pra desenhar assim. Quê? Sim. O cheiro preguiçoso? Ah, não pode. O menino aí, ele desenhou só um animal. Isso aí é preguiçoso. Não. Isso aí é? Preguiçoso. Não. Só mesmo. Sou mesmo. Ainda não. Aguarde a conexão retornar. Leia as páginas 4, aprecie a arte. A página 5, após a leitura, desenhar os seguintes símbolos. Aí ela mandou a foto. Essa é a prática, prof? Sim, ok, obrigado. Mandaram um joinha. Ela não mandou pra desenhar os 5, viu? Vocês estão mentindo. Após a leitura, desenhar os símbolos. Não é desenhar os símbolos. Sim. Nossa, vocês estão mentindo. Sim. Vocês estão mentindo. Mentindo. Nossa, meu bobaço tá parecendo um balofo de tão gordo. Meu também. Eu fui tentar fazer uma gaivota e eu queria um ser um alienígena com três pernas e cabeças. Ai, bem eu. É, meu bobo pastor até que tá ficando um anãozinho. Sério, ele tá muito anão, meu bobo pastor. Ele tá pequenininho. Não tá cabendo os animais na imagem, gente. Vocês perceberam que ele tá de cueca? O bobo pastor tá de cueca. Ele não tá de cueca, ele tá de calção de dormir. Ele tá... Que é bom. Diferente. Sei lá o nome. Eu sei que não tem nome. Da minha avó que não saiu tão feia. A primeira, né? Porque a segunda. Além da consciência, uma forma de vai, né? Não pretende. Nossa, que pomba feia. Você é raio de saudade, meteoro da paixão. Aonde você tá arrumando pomba, me fala? É uma gaivota, meu Deus! Te dei o seu tempo pra ganhar teu coração. Do nada, peraí, moço. Não. Obrigado. Ah, tá. Tá, entendi. Tem uma imagem que não tem, né? Nossa senhora. Meu negócio travou. O meu também. Mas tá ótimo, tá dando pra ver. Travou tudo. E eu já terminei. Não trava. Moço do céu. Mano, o peixe é o meu peixe é mais bonito de tudo. Meu peixe. Ai, que susto. Certo. Meu Deus. Oh, my God. Nossa, que delícia. Agora não deu pra ver nada. Peraí, eu vou compartilhar de novo. Aí. Vou pegar o meu... Raça absoluta, além da consciência, uma... Pera, esse bicho aqui é o quê, gente? Que bicho é esse? Ele tem uma âncora. É uma mini cabeça pra baixo. Meu filho, ele tem um grilo. É uma ele tem um grilo. É um negócio lá em cima comprido, aí vem o comprido e vem a parte da âncora. Ele é que tá um escuro lá em cima, mas é uma tá parte escrito quadrada. Aqui, ó, símbolos âncora. É, ó. Peraí, gente, ele tem uma cabra. Ele tá com uma cabra no pescoço. Ah, não, ali em cima, ó, da âncora, tem um negócio com tá vendo? No escuridão. Quem que tá falando uma cabra no pescoço, velho? Eu não desenhei essa cabra no pescoço dele, não. Senão vai atrapalhar tudo de meu desenho. Eu não quero. Eu tô desenhando. Eu só desenhei um animal, cara. Como que é o nome desse P vermelho com X aí? Eu sei lá, deixa eu ver. Alfa e ômega. Ai, que delícia, passiva. Eu nem nome não coloquei. É pra tu botar o nome, você sabe, né? Não sou galinha pra botar. Eu falei botar bom. O nome, não você. Botar você. Ué, então eu não preciso colocar o nome. Meu gato falou coloca o nome, então. Daí, eu acho que tá chovendo. Ai, ai. Ele já tá pintando, cara. Ele já desenhou tudinho. Eu tô no bom pastor. Mas também, né? As minhas obras-primas. Com certeza. Eu vou te mostrar. Eu vou mostrar como tá ficando meu bom pastor. Dá pra ver?
Voltou. There you go. Aula de nenenê. Travou de novo a tela da Melissa. Tá fazendo, meu pastor? Deu. Dá pra ver, meu pastor? Não. Dá sim. Não. Ai, go, daddy, go. I want you my nano. Go, daddy, go. Aí essa pomba vai ser a mais difícil de ver pra mim. Me mostra o nome de novo do pronto. Pronto, agora eu vou mandar a foto pra Puff. Pra Puff. Não precisa da planta, que vai ficar sem arte. Jeito, mas é uma planta. Arte. Arte nada, meu filho. Você nem desenha todos os bichos. Eu não, foi só um. Ela vai fazer você desenhar. Ela vai fazer você desenhar. Eu tô até esperando ela falar isso pra você. Então vamos, então vamos ver, então. Pronto, mandei a imagem. Mano. Não vai, isso aqui tá perfeito, cara. Não, o desenho tá não, perfeito. A professora não voltou. Também a internet de lá dessa, tá, ó. Delícia. Go, daddy, go. I want you national. Tá dando certinho? Tudo certo, nada errado. Oh, no, what happened? Oh, fall. Pam, pam, pam. Meu Deus! Tem um vídeo no TikTok, gente, que pegou 1.929 views. Deixa eu falar uma coisa. Eu sou a cabeça famoso. Do meu pássaro. Eu fiz Eu fiz a cabeça do meu pássaro pequenininha e o bico do tamanho do mundo. Nossa, nem botei bico no meu pássaro, esqueci. Tadinho. Go, meu pássaro daddy, tá tipo, por que, Deus? Por que que tu faz isso comigo? Porque é o guri, né? Porque é o guri, né, pô? Não mostra o nome do P, Melissa, pelo amor de Deus. Bah, guri, né, mano? O nome do P é Alfa e Ômega. Pronto, tá feliz? Obrigada de nada. Tô feliz. Ela mesmo disse obrigada pra ela mesma, percebeu? Nossa, que pomba ruim de desenhar essa, hein? Pelo amor de Deus. Eu sei fazer edit no CapCut. Eu também sei, meu filho. Não, eu vou te mandar um vídeo da minha... Edit. Em vez de eu desenhar um pombo, eu desenhei literalmente um pombo. Eu não vou desenhar as cabras que estão no chão, não. Eu vou ficar só por papo mesmo. Go, daddy, go. I want you nesse name. A minha cabra do chão tá parecendo um porco, de tanto que ela é gorda. Go, daddy, go. Ah, agora você fica cantando um negócio que eu não me cabeça. Go, daddy, go. I want you nesse name. Essa música, cara. Go, daddy, go. I want you to cara, vai cair um pedaço tá delicioso aqui. Mano, tá dando uns trovão, velho. Uns trovão. É, a gente mora perto, verdade. Tá é um trovão perto. Grandão. Piu, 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 piu. Mano, tomara que chova, né? Não aguento mais não, o calor do mundo, velho. Olha essa pomba de cheiro. Velho, olha essa pomba, não, na moral. Olha aqui. Nossa, a sua pomba tá muito bonita perto da minha. A minha tá parecendo a pomba lá do cara, mundo. Esse pescoço, velho. É porque vocês não viram a minha pomba. Olha essa pomba. Isso era pra ser uma pomba. Eu fiz assim. Go, daddy, go. I want to nesse mimi. Vai, vocês estão achando que só tá nós na sala, né? Ó, tá tudo as gurias novas que vocês estão fazendo vergonha. É elas não são da tarde? Não, elas são da manhã. Alguém entrou três novos. Não, professora, a internet caiu, não cara, vai mais. É isso. Eu não tô ouvindo, meu filho. Não, ele só falou pra gente desenhar uns símbolos que ela mandou. Aí eu já desenhei e mandei pra ela no privado.
No privado. Porque o meu sino tá muito bonito. Tá lindo. Meu Deus, a minha pomba tá maravilhosa. Tu pintou tudo? Eu não, só pintei a ovelha, a árvore e o cara. Meu Deus, tu tem que pintar tudo, senão tu vai perder ponto. Eu não vou pintar a gente tem exatamente, né? 20 minutos para pintar esse desenho, então a gente vai ter que correr. Depois vai ficar, depois de 20 minutos. Será que vai ter aula de sócio? Será? Tomara que... Não. Eu acho que é não. Verdade. Não, tipo, aula de sócio é não fumem e não usem drogas. Pessoal. A Pro chegou. Ai, professora, glória a Deus. Ei, caiu. Você imagina, professora, a briga. E caiu, né? Ela caiu, né? Não. Nem ferrando que ela entrou e caiu, né? Não. Oi, voltei. Oi. Pessoal, deixa eu falar uma coisa pra você. Quando cai a nossa conexão? Então, continua a gravar, tá? É gravando. Eu atendo vocês pelo WhatsApp. Então, assim, tinha uma atividade para fazer, é para continuar fazendo a atividade, assim como vocês, os daqui também já fizeram. Então, sempre vai ficar gravando ainda, porque eu não fecho, só cai a conexão, mas eu estou na aula e vocês também, ok? Então, a gente vai terminar agora só um pouquinho. Ô, Pro, a gente tá fazendo atividade, a Mel compartilhou tela, e daí a gente ficou olhando os cinzas e ficou fazendo. Entendi. Atividade, quando você mandou, a Mel compartilhou tela, e a gente ficou olhando na tela pra fazer os cinzas. Perfeito. Ô, professora, eu mandei lá no privado fazer as fotos do... Agora, nós vamos fazer outra dinâmica. Vocês já terminaram o desenho? Não, eu tô pensando em fazer a nossa dinâmica. Isso, quem já terminou? Falta muito para terminar ainda? Não, só pintar. Eu já terminei, professora. Então vamos fazer assim, ó. Terminem aí, eu vou dar para vocês. Presta atenção, hoje tem sócio emocional, vocês sabem disso, né? Sim. Professora, você vai dar para tirar o caderno? Professora, só se a professora vai precisar de caderno? Acho que a professora travou. Nem pisca lá. Eu posso fazer a pergunta? A tarefa de arte é só fazer uma pesquisa. Pesquisa do quê? Pesquisa sobre o quê? Pois é, né? A professora ainda não disse. A professora travou de novo. Do que seria a professora pesquisa? Travou. Ela falou que ia passar o slide no final da aula. Final da aula? Daqui já é o final. Não é verdade. Não vai ter final porque ela caiu. Eu acabei. Eu necessito da tarefa. Eu também, né? Preguiçoso. Eu sou preguiçoso. Vai, pinta aí agora. Vocês não estavam falando pra mim. Eu vou pintar. Só pinta aqui. Ai, caiu. Preguiçoso. Tudo preguiçoso. Nem sei se os animais querem falar com a gente. A professora caiu de novo, eu tô falando, gente. Caiu. Eu quero só ver a Kézia editando do negócio e vendo o que a gente fez. Eu tô achando que a professora tem uma internet de 2 metros. Ela falou que não. Você que ficou compartilhando a tela aí. Por que que eu não fui pra tarde? Kelson. É verdade. Ô, Mel, compartilha de novo, já que a professora caiu, vai. Não, eu só tô pintando e você também. Garota, eu quero saber as cores do negócio. Ó, o alfa e o ômega é vermelho, o pastor você pinta do jeito que você quiser. Pastor, é seu hoje. Oh, there you go. A última é... Vai,
Para de cantar, que depois você já sabe. Beber esse leite. Eu nem gosto de leite. Eu gosto de leite. Quê? Eu não gosto de leite puro, é horrível. Não, leite puro não. Não, é que tava assim, beber esse leite, tipo, leite com a barata dentro. Por que você beberia um leite com a barata dentro? Só os retardados. Pois é, e da questão. Eita, quem falou? É Sword Art Online, assistam. O quê? Você já assistiu Attack on Titan? Attack on Titan? Não. Não. Nossa, mas que sabe, você sagueou, né? Mas terminando. Não assistiu Attack on Titan. Não eu assistiu estou... Shingeki no Miojin. Você não assistiu Shingeki no Miojin. Eu compartilho uma explicação. Eu tenho uma explicação. Ó, eu tô terminando Konosuba. Eu tô eu terminando. Eu sei. Eu tô terminando Jujutsu no Kaisen. Eu tenho que terminar um monte de anime também. Que eu comecei. Eu tenho que terminar Naruto, ainda tô no clássico, meu filho. Mentira, eu tô no Shippuden. Mas eu tenho que terminar, meu filho. Eu não posso assistir vários animes. Oh, enquanto você tá ainda tá terminando Shippuden de Naruto, eu acho que eu consigo assistir uns 7 animes, cara. Mano, você ainda tem um anime de Naruto? Eu tô assistindo. Velho, tipo, eu vou começar clássico. A assistir o One Piece, Kaká. O clássico é assim. Eles se formam, Sasuke foge, e é o resto do anime não. Procurando errou. Sasuke. Errou. O resto é o anime inteiro, o Sasuke tentando matar o Sasuke. E Emo Revoltado sai de casa, é isso. Você errou totalmente. Emo Revoltado. Pô, você tá feliz, Nicole? Eu, hein? Nossa, te adoro. Cara, eu já terminei tudo, a professora não falou qual que era a tarefa e não voltou pra aula. Bem, que ela vai chegar na próxima aula. Cobrança. A gente vai fazer de tarefa, velho. Eu vou dar na cara dela. Vamos perguntar no grupo? É verdade, vamos. Pergunta aí, Nicole. Perguntar o quê? Perguntar o quê? Qual que é a pesquisa pra acabar a aula e nós vamos ficar aqui sem a tarefa? Mano, vai ficar aqui até meio-dia, né? Porque até a da Arda Graça da internet funcionar. Mano, eu acho que eu vou implorar pra minha mãe pra voltar presencial, porque isso não tá dando certo, velho. O negócio é um lixo, velho. Eu também queria ir pra presencial. Nossa, mas não, se, cara, o que falta eu falar isso? O que falta eu falar pra minha mãe se ela me dá um tapão? Porque é só o que falta mesmo, porque ela não deixa de jeito nenhum voltar pro presencial. Medo? Não. Claro que não é medo. É porque não tem. Por que você não pode voltar? Acabei. Pronto. Agora deu. Eu não sei desenhar mãos. Que isso, gente? Eu nem assisto esse canal porque tá me recomendando. Que foi, meu filho? Ô, oh, tá com esse sacanagem com a minha cara? Bosta, vê o que ele pode falar. A Nicole falou nada. A professora tá... Ela apagou a mensagem. Go, there you go. Olha o último aí, né? Vou mandar. É o que você tem pra fazer, né, minha filha? Ah, vamos fuçar as conversas. Eu aí. Vou mandar, né? Eu vou perguntar, você sabe por quê? Olha aqui o gif do meu gato, do nada. Ah, meu gato deitado na cama. Ah, e seu irmão sai na filmagem, claro, porque eles têm que sair. Claro, né? Pera aí, que do meu pai saiu até com música, da minha mãe que tava ouvindo música, ó. Minha mãe tá ouvindo música no último volume. Porque uma minha mãe, ela é... Tão grande, mas tão grande. Ah, eu odeio ela, eu não gosto dela, porque ela me abandonou. Você que nem sabe quem eu sou. Da go, minha, there you go. I want you next to me. Pim, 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 pim. Não, olha isso aqui, velho. É a professora Adriana, do 5º ano. Ela tá na Disney, velho.
Eu acho que a professora mais legal de todas daqui sim, é a professora de inglês. Ela foi a professora mais legal. Não, é, daqui é a professora de inglês, mas a professora mais legal, tipo assim, da escola inteira, era a professora Grana Pinto, a melhor professora que já existiu. Muito bom ela, velho. Ela brincava com a gente. Mano, como que era o nome daquela professora que teve que mudar pra outra cidade, Catione. Por causa do marido Catione. Dela. Catione. Eu lembro muito bem o nome dela, porque ela botou pra fora da sala. Não, é sério, eu quase pulei da cara dela. A professora não voltou. Catione, ela se mudou pra Brasília. Eu tirei. Não, a professora, qual a pesquisa? Ela vou mandar. Já passou 2 minutos, ela não mudou a pesquisa. Cara, ela era muito legal. Ela não era, não. Ela vai escrever um texto pra gente pesquisar. Não, sério, velho. Não. Mano, a professora Catiane, ela me ameaçava. Aí quando chegava algum professor na sala, ela ficava me chamando de lacinho. Cruz, professora louca. É, ela se mudou pra Brasília, mas eu gostava dela. Porque Jimmy, eu era tonta. Jimmy. Piu! Vamos jogar jogos de criança. Nós não vai jogar nada porque a aula tá. Nossa, fiquei cega. Frive, vamos jogar Frive. Para de compartilhar a tela, Mel. Não tem nenhum jogo bom. Go, there you go. I want to listen. Mel, não vamos jogar esse dele. Ela tá gravando. Tá, mas a professora não responde porque isso aí não é jogo. Não, né? É. Vou jogar esse tempo. Então, tomara que você tome aquele famoso ban. Cite um personagem de Naruto sem a letra A, Yo. Neji, Rin, Tentei, Hiruzen, Shisui, Kirabi, Mitsuki, Shizune, Fu. Quê? Cite um personagem de Naruto sem a Yo. Oi, Maria Eduarda, voltou. Tá se comunicando com as pessoas. Abre o áudio, pode falar por áudio, a gente não é louca. A gente não vai te matar. Hã? Confia, fonte, confia. Calma aí, deixa eu desligar. Tá um sopro gostoso. Sim. Agora sim. Amo BTS. Tá um sopro gostoso. Não, ela colocou um BTS. Não julga as pessoas novas. Não julgue. Aí a professora voltou, Professora! Professora! Pessoal, presta atenção. Nós já vamos já pra tarefa. A tarefa é a seguinte. Eu começava falando pra vocês. Glória a Deus. Peraí. Cadê a tarefa? Olha pra gente. Ai, que delícia, velho. Professora, não cai não, por favor, professora. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte. Como tá gravando aqui, eu vou começar a chamar o nome. Aí eu vou passar a aula toda chamando o nome. Aí quando o pai ver ou a peça ver, vai saber de quem que tá chamando a atenção. Eu falei que eu vou passar assinando. Tá? Então, senta. Você vai pesquisar. Senta lá. É isso que eu quero que vocês pesquisem. Não, a gente precisa fazer alguma coisa. Vai lá. Pessoal. Eu acabei agora de mandar foto, tá, do desenho. Tá, presta atenção. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. A tarefa vai ser a pesquisa da dança macabra, tá? Eu quero o resumo todo, eu só quero saber qual foi o século, tá? Uma pesquisa do quê? O que aconteceu no total, tá? Então, oi, Melissa. Travou bem na hora que você falou, né? Travou bem tá, na hora. Tá, eu vou Melissa. Dança macabra. Eu abri pra você. Live, já tá abrindo. E vou compartilhar com vocês, tá? Então vocês vão fazer a pesquisa da dança macabra, que é a dança que nós vamos estudar. É a dança que nós vamos estudar a partir da semana que vem. Nós vamos falar sobre ela. Então eu gostaria que vocês já estivessem bem assim, sabendo o que nós vamos começar a falar. Então essa é a tarefa, ok?
Certo. Eu vou estudar? Eu vou fechar essa aula e vou abrir outra, porque nós vamos para o sócio emocional. Não é para saírem da aula. Tudo ok? O professor, qual tarefa? Só você Gente, vocês não estão ouvindo o que eu estou falando? Tiago, pesquisar sobre a dança da cabra. Ah, tá. Vocês não estavam ouvindo. Gente, se não estiver ouvindo, fala para mim, tá? Porque eu não consigo saber se vocês estão. Pode falar. Bruno, fala de novo, igual a Melissa falou. É. Pesquisa sobre o quê? Aconteceu uma coisa, tá? Professora, eu vou escrever no chat a pesquisa, tá? Pronto, pessoal. Espera aí, Pedro. Passou um trem, foi? Ok? Dança macabra. Lá na página, na próxima página que nós vamos estudar, danças macabras. Dança macabras, ó, é para pesquisar sobre ela, tá? Certo. Não é para fazer um textão, para que vocês leiam, entendam. Pega só os papos para nós dançarem exaustamente, sem querer parar, porque a música, ela fazia com que as pessoas dançassem, tá? Era uma dança que você, mesmo você já não aguentando mais, você ainda queria dançar, ok? Eu vou fechar agora, mando em 5 minutos para vocês o sócio emocional. Ok? É, professora, eu vou te mandar a foto dos desenhos. Saiam dessa aula para vocês fazerem. Tá bom, pronto. E vocês mandem a foto para mim do desenho. Ei, até a próxima.